Alô, você sintonizado na rádio, na nossa rádio, e também você que assiste a nossa TV, fique esperto, porque breve vamos ter o programa Nosso Trem, a nossa vida, nos trilhos de cada dia. Você está convidado a assistir um novo programa que em breve vai surgir. Nosso Trem, nossa vida nos trilhos, nos trilhos de cada dia. E olha que tem muitas vidas nestes trilhos que brilha. E são muitas obras, tem a parte política também. Não é só o trem, é o trem, o metrô e o monotrilho, né? Na estação mesmo trem. Mas Nosso Trem, mais um campeão de audiência. Nossa TV, nossa rádio, nosso programa, nossa luta, nossa vida, nos trilhos. Pra lá e pra cá. Thank you.